dia. Bom dia. Isso, hoje é dia de festa, não é, turma? Então hoje nós se celebra hoje o dia do folclore. E o Santa Maria Brasília vai celebrar esse dia com muita apresentação, trava-língua, adivinhações, danças, muitas danças e tudo para animar este momento, esta quadra e animar também a nossa cidade, Urbano Santo. Então, folclore. Folclore é um conjunto de tradições, conhecimentos e de crenças populares. Conjunto de fatos curiosos ou jocosos a respeito de uma pessoa. Folclore é um conjunto de canções populares de uma época ou de uma região. Então, aqui nós temos, Urbano Santo tem a tradição do Bumba Meu Boi, do São Gonçalo, de danças, né, de forró. Então, isso é folclore. E hoje nós vamos apresentar aqui quadrilhas, quadrilha também, quadrilha, carimbó, Bumba Meu Boi.